Você chegou. Claro que cheguei. Barnabás já queria te procurar de novo. Como ele disse, a intenção é o que vale, certo? Ao que parece. Venha, os outros nos esperam. Demorou e ficamos preocupados. Ainda mais com todos os guardas de Atenas atrás de você. Cleon tem que fazer mais que isso para me deter. O que é isso tudo? Começamos a montar um plano para derrubar Cleon. Mal dá pra chamar isso de plano. É muita conversa, mas pouca ação. Aqui é tão diferente sem Péricles. A inspiração dele segue viva. Por isso estamos aqui. Onde outrora vínhamos para esquecer dos problemas, agora viemos enfrentá-los. E voltando ao que realmente importa. Restaurar Atenas a sua glória passada. Então vocês vão derrubar Cleon. Explique o plano. Não vai ser simples. A morte dele perturbaria a paz e seria pior para Atenas. Exato. Temos que mirar a reputação dele. Aristófanes diz ter criado uma peça que vai dar conta do recado. Uma peça? É bem, bem mais do que isso. Vê se não enrola a túnica. Não vejo por que não podemos só amar uns aos outros. Tudo é mais divertido com amor. O que tem de especial na peça? A sua famosa imitação do macaco laranja vai estar presente? Ha! Curiosamente, essa foi a inspiração. Não é um risco retratar ele de forma negativa diante dos admiradores? Eles vão mudar de ideia com a peça. Boa arte é arriscada, mas meu plano dará certo. Não podemos ficar parados. Um barco de Cleon vai a Mitilene matar as pessoas lá. O povo confia em Cleon. Eles votam em qualquer medida que ele propõe. Mas isso não quer dizer que não faremos nada. Derrubar Cleon não será fácil. Mas com a sua ajuda, será possível. Eu devia ter ficado. Alguém precisa deter Cleon. Tolos olham para trás em horas como esta. E você não é tolo. Por ora, nossa meta é salvar Mitilene. Então essas coisas são isso? Algum tipo de plano? Desde que ouvi Cleon falar de Mitilene, eu sabia que tinha algo estranho e venho tomando providências para descobrir o que é. Seu plano parece promissor. Um aluno meu está se passando por guarda na Acrópole. Pelo visto, Cleon está escondendo algo lá e tem tido encontros secretos com outros. Uma ação ousada. Tempos de desespero. Se acha que tem algo lá na Acrópole que vai nos ajudar, eu encontrarei. Espero que você possa encontrar provas dos desvios dele. Mas e se o povo não se voltar contra Cleon? Eles vão. Eu discursarei diante deles em breve. Com sua ajuda, mostraremos a eles o homem por trás da farsa. Onde você quer que eu vá?
para a seção oeste do Santuário da Acrópole. Você tem alguma outra ideia sobre onde procurar? O que eu sei é que Cleon sempre adorou a estátua de Atena. Parece um bom lugar para começar. Encontrarei algo na Acrópole que Cleon não será capaz de negar. Ótimo. Em breve irei discursar em frente ao povo no Phoenix. Se encontrar algo que possa nos ajudar, encontre-me lá. Não demorarei. Um desastre gravíssimo. Acalme-se. Do que está falando? Minha obra-prima. Ela mudará tudo. Vai entreter, fascinar, titilar e abrir os olhos do povo para as tramas de Cleon. Mas preciso de você. Não sou ator nem poeta, Aristófanes. Pelos deuses, não. É Tespis. Meu protagonista desapareceu. Uma peça sem astro não é uma peça. Como sabe que ele desapareceu? Ele não falta em ensaios, só se estiver bêbado, com uma mulher ou com um homem. Então pode ser tudo? Não, ele sabe o quanto isso é importante. Ele não me decepcionaria. Algo deve estar errado. Você poderia arranjar outro ator? Ah, não. Tespis sempre atrai uma grande multidão em suas apresentações. Quanto mais pessoas testemunharem minha acusação impetuosa de Cleon, melhor. E onde eu encontraria ele? Tespis não costuma ir muito longe de casa. Seria bom começar por lá. Isso não deve demorar. Prepare o espetáculo. Eu volto assim que encontrá-lo. Espero que não vejam que estou aqui. Parece que alguém cavou aqui. Esta pá foi usada recentemente. Ugh!
Pegadas de terra. Deve ser de alguém que foi ao jardim. Está vendo o movimento? Bem rápido. 10, prosseguimos. Para pegar a chave, preciso achar o comandante Felos. Deixa
Deixa comigo. Excelso, paqueros en defensa.
Alaka,
Vou pegar os arqueiros. Sei onde você está, covarde. Estou vendo de onde atirar. Eu podia jurar que estava vindo. Daqui? Estranho. Ah.
agora! Thank you.
Navegue comigo e deixe essa vida para trás. Sócrates tinha razão. Isso é exatamente o que precisamos. Ótimo, você veio. As pessoas estão esperando o meu discurso. Você deve conseguir aproveitar isso na sua fala. Foi o que consegui achar sobre Cleo. Mitilene é só o primeiro de muitos lugares que ele quer aniquilar. Com a influência dele sobre a polis, ele terá os votos para matar toda vez. Então cabe a nós, aqui e agora, convencer o povo. Você vai me ajudar? Como eu posso ajudar? O discurso é seu, não meu.
Exatamente por isso que você pode ajudar. Quero que você aja como alguém que apoia Cleon. Não será fácil, mas farei o que posso. Mas Sócrates, Cleon é um homem do povo. Diga-me, ao ferir alguém com uma espada, você não seria responsável? Eu seria. E se você contratasse alguém para ferir outro, ainda seria responsável pelo ferimento? Sim, ainda seria responsável. Você é quase perspicaz demais e tem total razão. Se alguém for ferido por qualquer meio e nós tivermos um papel nessa dor, então ainda somos responsáveis. Então concordamos que podemos ferir, ainda que pela mão de outro. Correto. Então permita-me outra pergunta. Quem merece confiança? A maioria? Ou um só que detém o conhecimento? Eu sigo quem tem o conhecimento. Certamente eles sabem muito mais que eu. Então, sua decisão é baseada naquilo que outro diz. É o que eu tenho para me guiar. E se a pessoa mentir? Quem mente para mim não pode ser confiado. E nem deveria. Afinal, se alguém mentiu para você uma vez, quem pode garantir que não o faria de novo? Sim. Tem razão. Então concorda que quem mente para você não é digno de liderar? Mas é claro. Oh, atenienses! Vocês não concordam que podem ser responsáveis por ferir alguém, mesmo que por meio de outra pessoa? Concordo. E seguiriam alguém se soubessem que ele mentiu para vocês em benefício próprio? Claro que não. Acima de tudo, portanto, peço e imploro que ouçam estas palavras. Aquele que vocês hoje seguem mente em benefício próprio. Cleon mentiu para vocês para ter votos necessários para atacar Mitilene. E temos provas de que ele o fará de novo. Caso o navio chegue em Mitilene, o povo não terá chance de sobreviver. Agora que sabem a verdade, vocês podem reverter a decisão. Outra votação deve ser feita. A vida dessas pessoas está em suas mãos também. O navio tem que ser detido. A retórica poderia ter sido melhor. Mas ainda assim, acredito que as pessoas não possam negar a prova apresentada. Mas nós só falamos. Fizemos muito mais que isso. Usamos uma prova e um argumento claro para criar uma situação que não só prejudicará Cleon, mas também salvará inúmeras vidas. Mas foi suficiente? Creio que notícias dos desvios de Cleon vão circular por toda Atenas. Seus cidadãos amam a cidade e o que ela representa. Ninguém a quer arruinada. Hey!
melhor eu me esconder. Essa deve ser a casa do Tespis. Você não parece um ator. Ou então seu papel é de guarda ateniense. Eu... Quieto. Eu vou fazer algumas perguntas e você vai me responder. Mas o comandante Hexenor... Qual o seu nome? Bullis. Bem, Bullis. Cabe a você escolher se vai sair andando daqui, entendeu? Sim. Me diga, o que você procura? Uma peça estúpida. Eles não me dizem nada. Peça? Só faço o que me mandam. E mandaram destruir o manuscrito. O que você fez com o Tespis? Alguns dos rapazes levaram ele para ficar bêbado na taverna descendo a rua. Espero que esteja dizendo tudo. Só o que sei é que querem manter o ator ocupado. Veja você mesmo, ele está na taverna. E isso é tudo mesmo? Eu só sigo as ordens do comandante, não faço perguntas. Faça algo útil e junte-se à minha tripulação. Você é leal e segue ordens. Você me aceitaria? O que me diz? Para poder sair de Atenas. Obrigado. Obrigado. Sua mulher, Ele já bebeu o suficiente. E por que isso é da sua conta, colega? É, porque sua conta... Ah, olha só você. Melhor você se mandar. Vim em nome do chefe dele, Aristófanes. E? Ele não está trabalhando. É, não tô trabalhando, mas gosto dele, viu? Aristófanes, um cara engraçado, mas umas ideias... Falei que era perigoso. É mesmo. Preciso dele sóbrio e bem. Acho que você não entende a situação. O comandante Hexenor ordenou que não deixássemos ele sair. Melhor eu ficar. Não quero problema. Me deem Tespis e eu dou algo em troca para vocês. Nós podemos chegar a um trato. Aqui, pelo seu incômodo. Eu vou cuidar dele agora. Ha! Um tolo e suas dracmas! Muito bem, você não nos verá de novo. Eu não tô muito legal. Ele disse, você está com uma máscara, você vai ficar bem, ele disse. Você é tão forte, Aikaterini. Eia, cavalinho! Meus pais diziam, você vai ser... Obrigado, mas você não pode ir além. Eu já tenho um verdadeiro amor.
Só preciso que você esteja bem para amanhã. É claro, eu só preciso da minha musa. Meu amor, não posso, não me apresento sem ela. Você estará na peça. Não sei a Ekaterine. Um nome divino para um divino corpo. Digo, ser. Os homens na taverna, quem eram eles? Ah, os admiradores, inofensivos mesmo. E gosto de um homem de uniforme. Você precisa ficar sóbrio. A peça é importante. A Ekaterine também. É minha musa. Por favor, ela está logo a oeste daqui, na casa de Afrodite. Se assim você estará na peça, eu encontro sua musa. Ah, às vezes me pergunto se sair de Cefalônia foi uma boa ideia. Estarão bem alertas aqui. Musa. Não é muito meu tipo. Tem músculos demais. Mas se tiver as dracmas, podemos chegar a um acordo. Tespis disse que eu a acharia aqui. Ah, meu querido Tespis, um artista de muitas aptidões. Mas vamos falar de nós. Você não o entendeu. Eu preciso da sua ajuda. Muitos precisam. Essas mãos ajudaram mais gente do que Hipócrates. Não. Tespis pediu para te buscar. Bom, não vou dar nenhum desconto para amigos dele. Se é isso que está pensando. Não. Tespis quer que vá até ele. Para ajudá-lo a se apresentar amanhã. Tespis ama se apresentar. Mas vai ter que fazer isso sem mim desta vez. Você não é a musa dele? O comandante Hexenor deixou claro que custaria a minha vida se eu me aproximasse de Tespis agora. Estão me falando muito desse comandante Hexenor recentemente. É um dos lacaios preferidos do Cleon. Ouvi histórias das outras meninas, gosta de se fantasiar, tem uma túnica e uma máscara, gosta de bater nas pessoas também. Eu sinto muito. Ele comanda a tropa local. Os homens dele vivem aqui. Logo contariam para ele se eu saísse. Por que este comandante te ameaçou? É tudo por causa dessa peça idiota. Estão fazendo tudo o que podem para proteger a imagem de Cleon. Sim, mas por que você? Atores são um tipo supersticioso. O comandante Hexenor sabe que Tespis não se apresenta sem a musa dele esperando nas coxias. Fique tranquilo. Vou cuidar do comandante Hexenor. Você não entende que tipo de bastardo ele é. É mais que um simples soldado ateniense. O que quer dizer? Reuniões secretas, visitantes estranhos. Ele me dá calafrios. Você vai ter que matar ele. Não há outra opção.
Depois disso, você vai até Tespis? Com o maior prazer. Onde posso encontrar o comandante? Na caserna, atravessando a rua, ao norte. As meninas precisam visitar ele quando ele quer o serviço. Ele não tem energia para descer até aqui. Poderia descrevê-lo? Ele usa um desses elmos grandes estúpidos. Compensa outras áreas. Fique tranquila. Eu vou cuidar dele. Me traga a espadinha dele como prova. Ah, voltarei logo. Não chame nenhum homem de feliz até que ele morra. Até então, ele não é feliz. Só sortudo. Parece restar pouca dúvida que Hexenor está alinhado com o culto do Cosmo. Preciso tomar extremo cuidado nesta área. Ei! Não pode ficar aqui, Mistius! Saia!
Isso serve de prova da morte dele? Eu não me referia a essa espada. Mas, se ele está morto... Minha parte foi feita. Vá garantir que Thespis esteja no teatro na hora da apresentação. Isso é muita atenção. Vem aqui e deite um pouco. Temos tempo para nos divertirmos. Ou tudo é trabalho para você? Qual o seu problema? Tem muito mais em jogo aqui do que alguns momentos de prazer. Só alguns? Você não tem muito autoestima no amor, então? Essa peça pode ajudar a decidir o destino de Atenas. Cumpra a sua palavra e vá até Thespis. Pode relaxar. Eu verei você na peça, com Thespis. Cuidado. Não posso deixar me verem aqui.
Por favor, diga que tem notícias de Tespis. Ele está bem. E vai estar apto para se apresentar amanhã. Ah, graças aos deuses. Sei como atores são às vezes. A vida dos atenienses é muito complicada. Prefiro ser camponês que trabalhar no teatro. Verdade, não é para todos. Mas é uma vida maravilhosa. Aqui, pelo seu incômodo. O povo pode ser o coração de Atenas, mas minha peça será sua voz. Se Cleon fosse perecer! Você também sabe da educação porca que ele teve! Quantos insultos! E pensar que eu ia propor a construção de uma estátua na cidade a cada um de vocês por sua valentia! Vê! Ele nos trata como caquéticos e nos engana rastejando aos nossos pés! Mas... a astúcia em que jaz o seu poder voltar-se-á contra ele próprio aqui. Ah! Triste! Os conspiradores estão me assassinando! Bom, e agora? A peça foi um grande sucesso, como eu sabia que seria. Com isso e a prova que você apresentou na Phoenix, a popularidade de Cleon despencou. Ele está indo para Anfípoli, em uma tentativa de se redimir. Alexios, Brásidas me pediu para vir. Ele está são e salvo. Onde ele está agora? Anfípoli. Estão se preparando para lutar? Se chegar a ele antes de mim, diga que estou a caminho. Então, o que você vai fazer? Cleon morre agora. Essa é nossa chance. O plano já está funcionando. A morte não deve ser antecipada, mesmo para alguém como Cleon. Ele é bem o tipo que deve morrer mais cedo. Nem todos os vivos merecem envelhecer, Sócrates. E você decide quem merece? Dessa vez, sim. Então, boa viagem.